Ô, meu, tu viu que aumentou a passagem pra 4,5? Será que tem como pagar parcelado? Fala, gurizada! De boa! O negócio é o seguinte, ainda está em fase de testes, mas a Prefeitura de Porto Alegre, numa iniciativa inédita na América Latina, começou a aceitar cartões de crédito e débito nos ônibus e lotações da capital. E daí, logo depois, autorizou o aumento da passagem pra 4,5, né? Claro, tá tão caro que o nego tem que pagar no cartão. Mas vamos ao que interessa. O negócio é o seguinte: nessa sexta-feira, 31 de março, a passagem dos ônibus de Porto Alegre foi reajustada para R$ 4,05. Tu ouviu direito? R$ 4,05. Caro demais, né, meu? Meu, dava até pra comprar um. O valor passou de R$ 13,75 para R$ 4,05, 30 centavos de aumento. As lotações, cujo valor da passagem era de R$ 5,60, já tava caro, foram para R$ 6. Essa coisa de aumento de passagem é uma polêmica antiga, já vem de muito tempo. Já teve muito protesto, greve, inclusive o junho de 2013 no Brasil começou a partir dos protestos contra o aumento da passagem aqui em Porto Alegre. Fortunati, o prefeito anterior de Porto Alegre, teve a sua imagem muito desgastada em função disso. Depois de muito grito, muita manifestação, muita bala de borracha, a passagem aqui de Porto Alegre chegou a ter o seu valor reduzido. Mas foi uma rápida ilusão. A pressão foi tamanha que o Fortunati se viu obrigado a promover uma nova licitação dos ônibus de Porto Alegre. Curioso é que esse lance de administrar empresa de ônibus é o negócio mais estranho que tem. Os empresários choram, dizem que não tá dando dinheiro, que a tarifa tá muito baixa, que tem muita gratuidade, que eles estão morrendo de fome, que ninguém mais anda de ônibus. Pobre, pobre, pobre! Mas ninguém nunca larga o osso. Aí fizeram essa licitação de merda, e pra lá de suspeita, e no fim das contas, continuaram os mesmos empresários administrando o transporte de Porto Alegre. Pintaram os ônibus, colocaram uns adesivos, os motoristas, cobrador ganharam uniformes novos e deu. Ou seja, acabou em pizza. Mas o Fortunati já era, o Fortunati passou, o Fortunati não é mais prefeito. Ô meu, tu sabe por onde anda o Fortunati? Tá sem mandato ele, né? Cara, eu acho que ele foi pro Olinda ser boneco do carnaval. Agora o prefeito aqui de Porto Alegre é o senhor Nelson Marquesan Júnior, do PSDB. E ele não esconde de ninguém que ele é o melhor amigo dos empresários. E, ao lado dos empresários, o Marquesan vem fazendo de tudo para justificar o novo valor da passagem. Ele promoveu uma pesquisa de opinião pela internet para que as pessoas dissessem como elas achavam que tinha que ser o transporte público de Porto Alegre. A partir disso, das opções que elas fizessem, elas saberiam qual seria o valor da passagem de ônibus. Daí o sujeito podia escolher se ele queria mais ou menos renovação da frota, se ele queria reajuste ou não queria reajuste para os rodoviários. Um monte de coisa, né? Mas tinha uma simulação que não dava para fazer, que era retirar o lucro líquido dos empresários. Quanto será que seria a passagem sem o lucro das empresas? Boa pergunta. Aliás, alguém sabe qual é o lucro dessas empresas? Porque essa caixa preta que é o transporte público de Porto Alegre, ninguém sabe, né? Não satisfeito, seu Marquesan foi além. O Marquesan processou o PSOL. Sim, o PSOL da Luciana Genro. Por quê? Porque o PSOL conseguiu na justiça uma liminar que por alguns dias, em 2016, reduziu o valor da passagem. Aí o Marquesan, que ocupa o cargo de prefeito, mas parece que quer ser o advogado das empresas de ônibus, ele disse que quem tem que pagar essa conta é o PSOL. Porque as empresas acionaram a prefeitura na justiça e querem receber o prejuízo que elas tiveram nesses dias em que a passagem foi reduzida. Então agora o Marquesan tá cobrando R$ 5 milhões do pessoal. Ele disse, ó, essa conta é do pessoal, não é da prefeitura. No meio dessa história toda, tem também o Conselho Municipal de Transporte Urbano, CONTU. Só que o CONTU é previsível, é sempre um 7-1. Olha a bola tocada, virou passeio! Dessa vez, o reajuste da passagem foi aprovado por 14 votos contra 3. Sempre bom lembrar, antes que os coxinha venham aqui nos comentários ficar... que esse ano, o aumento da passagem aqui em Porto Alegre foi maior do que a inflação e também foi maior do que o dissídio, o reajuste do salário dos rodoviários, motorista e cobrador de ônibus. Então vai às ruas, faz alguma coisa, te junta com um bloco de luta, sei lá, com alguém que esteja contra esse bagulho aí, que esse aumento só vai, ó. É isso aí, gurizada. Quem gostou do vídeo e não gosta do Marquesan, clica ali embaixo, seja Facebook, YouTube, no joinha. Comenta aí também o que tu vai fazer, se tu vai vender um rim, se tu vai parcelar em prestações as passagens a partir de agora. Te inscreve no canal. É isso aí. Canal Paralelo, Política Sem Seriedade.